Olá galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Os queridos Seven Shudaya Alpha, então, episódio 17. Começando, tudo bem com vocês? E vamos lá, meus queridos. Esqueça de deixar o like no começo do vídeo para dar aquela ajuda, aquela fortalecida ao canal. Se quiser tornar-se um membro para ajudar ainda mais e financeiramente o canal, agradeço demais aí. Trazer novos jogos para vocês aí também, beleza? Vamos lá então. Vídeo que passado aí, né? A gente fez aquelas quests pra lá e pra cá. Eu fiz mais uma quest em off aqui, tá? Tô querendo pegar quests de tier 4, né? Completei ela aqui, tá? Só para vocês verem, tem uma pistola, level 5 aqui, tá? Ah, uau, grande coisa. Então, a minha também é 5, certo? Certo. Olha, essa aqui tem um pouquinho de dano a mais, olha só. Ó, deixa eu tirar os mods aqui, caso você não esteja vendo. Tá vendo aqui, ó? Essa aqui tem 43,7, tá vendo? Ela tem mais dano que essa daqui, ó. Ela tem um pouquinho mais de dano, inclusive. Tá vendo? Então, eu vou pegar ela. Simples assim. Essa aqui eu vou vender, né? Porque tá um valorzinho interessante ali até. Ela não vem municiada, né? O que completamente faz sentido. A munição é independente da arma. E eu Well, how vou about deixar you aqui dentro. browse your ass Vou right deixar out of aqui my dentro, store? Trader. Não pega minha pistola, hein? Veja bem. Bom, aqui temos um monte de quest horrorosa aqui. Look, Vamos pegar essa Brock, aqui. it's real. Talvez fazendo essa quest aí, né, a gente consiga a... olha só, um Spawner. Spawner Zombie. Não sei onde que pegou essa flecha, mas... Poderzinho ali tá bem diferente, não, Spider. Deita aí. Eles continuam com a mesma física, né, a cabecinha dele. Esse bicho tá feio pra caramba. Bom, eu tô querendo fazer essa quest aí na esperança, né, aquela velha história, aquela velha esperança, expectativa aí. Do Diegão de, né, a gente conseguir completar a quest aí. E liberarmos aí a Tier 4. Uma informação também, se não me engano, são necessárias 10 quests para você pegar o próximo tier, né? Eu não sei se muda, né, conforme a tier, né, tipo tier 1, 2, 3, mas eu sei que são 10 quests, tá? Sim, eu trouxe dois lockpicks, caso a gente, né, caso a gente ache alguma coisa aí. Já fiz em off, deixei tudo bonitinho. Zinha, aparentemente. Opa, olha só, Steel Armor. Aparentemente é nesta POI aqui, né? O negócio. Então. Opa. Então. Vamos. Pá aqui antes, né? Porque a única quest que. A única quest que tem aqui. Droga. Tem aqui perto. A única questzinha que tem aqui perto é essa daqui, né? Então vamos aproveitar um pouquinho dela. E vamos fazer o double loot aqui, né? É, eu sofri o quê? Abrasion. Legal. Alright. Tá. Opa. Oh. O cara da neve, né? Ah, a propósito, quando o bicho fica desse jeito assim, sendo eletrocutado, eu chequei, tá? Ele perde. A cada segundo que passa, ele perde 3 de vida. Tá vendo? Ele perde 3 de vida a cada segundo. Muito bom, né? Dá pra você deixar dando uma fritadinha de graça ali, né? Você mete o pé. Beleza. Nossa, no peito. Ah, é. Tá, a flechinha tá boa. Ele tá demorando muito pra equipar essa flecha aqui, hein, meu shopping. A flechinha tá boa, mas ela tá meio lentinha. Não entendo. Ela tá meio lentinha ainda. Tá bom, tá melhorzinho. Mas ela tá bem lenta, né? Você viu? Você mira, tira. Uma caidinha ali. Isso aqui, água eu posso usar, né? Ainda mais que a gente acha. Com frequência, água, né? Tranquilo. Gabinetes aqui, só os gabinetes pelo lado. Pedir ali tá de boa, tá zeradão. Zeradevers. Nadovski. E, ó. Tá aí, meu chapa. Quebrar aqui. Eu tô com Repair Kit. Eu tô. Realmente. Tô com Repair Kit. Calma aí. Pezinha ali. Claro, né? Ela foi atraída porque eu atirei, né? Ok. Mais uma carninha furreca ali. É, quer dizer, não é tão furrequinha, né? Ela mata. Literalmente mata. Ah, mais duas aí, tô falando. Ela literalmente mata a fome do boneco, né? Com certeza não é melhor. Mas já que a gente acha bastante água, né?
Então acho que não tem muito problema. A gente encontrar essas carnes fajuta aí. Melhor que nada, né? Melhor que não encontrar absolutamente. E um total de zero coisas. As carnes podresas ali. Frescas. Olha só. Não isso. Mas essa perna aqui, ó. Ah, eu tenho umas seis também. Ah, são literalmente as mesmas calças, né? E é scrap iron, né? Deixa eu ver uma coisa. Isso aqui tá 194. Deixa eu ver quanto que vai reparar. Ah, Diego, você reparou aquela? Você vai usar aquela? É, dá uma peninha aí, velho. Eu vou vender essa aqui. Deixa aqui. Show. Bom, a POI parece que é todo esse pedaço aqui, então dá um lootingzinho aqui, meu querido. E próximo vídeo aí, né? Já é a ordem, não precisa falar nada, né? Se você viu ali na parte de cima, você vai saber que o jogo tá identificando ali que é a ordem. Opa, isso aqui dá pra desmontar. Você vai saber, né? E estar identificando aí que o bem já deve ser ordem. Tá falando um pouco mais lento, né, meu querido do céu? Que às vezes eu dou uma enrolada aqui, meu. Opa, cento e tantas madeirolas ali. Mas. Eu duvido que essa pá pegue com um. Aí, tá vendo? Ah, tá bom. Opa! The end heads go boom. A purse largada ali no chão. Ah, agora eu encontro o lockpick, né? Tá de brincadeira. E bem dois, né? Você viu? É, isso daí é. Sacanagem, né? Sacanagem. Engraçado que foi mesma quantidade, né? A mesma quantidade de itens que eu tinha. É. A botitas ali. Esses papelotes aí são geralmente papéis. Olha, uma wire tool. Nice. Ah, inclusive eu precisava disso pra ligar o. Verdade, né? Olha só, nem pensei. Eu precisava disso pra ligar o Generator Bank, né? Pode crer. E até onde eu me lembro, não dá pra você fazer wire. Tá. Ah, dá sim. É, mas eu preciso de steel, né? Oh, Crucible Schematic, meu querido. Crucible Schematic. Excelente, excepcional. Vou pegar esses cobblestones aqui, né, que a gente precisa. Construction Site Box. 8-4 ferrotes, nice. Vem. Isso aqui tá parecendo GTA, né? Nunca. Você nunca encontra aquele carro que você quer. Agora quando você pegou o primeiro. Ah, esse. Ó, velho. Ou esse mod aqui eu já tenho, velho. É a propósito ele tem uma diferençazinha, sim. Diferençazinha. Não é uau, não. Mas tem a diferençazinha da luz normal pra luz. Essa luz aí que brilha mais, né? Tem uma diferençazinha assim. Não é muita coisa. Alguma coisa. Cadão. Correndo ali, não. Cara, legal gostei dessas portas, velho. E essa aqui parece que ela sobe toda, né? Ah, é uma porta de enrolar. Será que dá pra fazer essas portas de enrolar? Chão. Boa. Interessante essa porta aqui, cara. Será que dá pra fazer depois? Por. Ah, tá aqui, ó. Porta de enrolar, ó. Entende? Não. Nossa, 23 freaking minutos, cara, pra fazer uma. 7. É, 4. Ali a gente já foi. Não, não meti nesse daqui. Uau. Ok. Isso aqui nem. É. Bom. Então. Eu tenho um monte de jarrinho, né? Tanto também aquela velha história, eu fico com 300 jarros no bolso e não faço nada. Oxe, pipoquei pra cima aqui do lado. Então, o que tem aqui em cima? Ah, tem uns abutres ali, ó. Tem um. 280 de XPzinha aí. Ah, claro, boosteada, né? Com. Ai, lascou. Boosteada, né? Beleza. Ah, é o. Acho que o loot tá. É, não sei na verdade. Será que é lá em cima? De qualquer forma, vamos. Mas isso aqui não é. Ah, lascou. Ih,
Gate Rapid ali. Cara, eu vou dar de... And the heads go boom. De novo. Spider, achei que tava vivo ainda. Essa. Tá ali. Sink. Vários nadas, você. O chazinho ali, o Red Tea, né? Esse chazinho vermelho aqui. Ok. Na verdade, eu ia ver o que isso aqui precisava fazer. Cornbread. Ah, fazer cornbread, né? Pô, nem sei se isso aí é bom. Geralmente era ruimzinho. Quer dizer, não é que era ruim, não. Era bom. Ah, olha só. Nem tinha visto isso. Ah, urubuzinhos. Pop normal, morreu. Popzinho normal. Ah, ali também é a POI? É isso aqui. Aqui, né? Golaço. Beleza, agora é one way, né? Eu não trouxe... Putz, eu não trouxe os blocos de construção. Ah, verdade. Verdade não, né? Sei lá, eu... Essa porta aqui, será que não tem alguma coisa pra abrir? Isso aqui não é. Se for por ali, já levei 7-1, hein? Ali também não é, não tem nenhum lugar que dá pra... abrir ali normalmente, né? Porta trancada. Opa! Ah, tá, é que isso aqui é Retrieve Supplies, pode crer. Não era pra eu estar mexendo. Cabecinha. Ah, verdade, né? Pode crer, isso aqui é uma Retrieve Supplies. Puxa, eu falei que eu falei que ia fazer double loot. Bloco estranho. Porque não tem, né? Tancou ali, ó. Tanca um tiro aí. Beleza. Ótima... elástica ali, você viu? Uma quebradinha nas costas pra trás ali, de leve. Todinho. Pau. Beleza, isso também é... uma perna ali? É, uma perna, ok. Isso também é bom porque eu vou coletando, né, os cobblestones e tudo mais. Pra horda, né? O level 40, hein, meu querido? Ah, e cada level que você upa, você vai ganhando mais, mais loot stage, tá? É, e essa daqui deveria ser a informação genérica de última hora. Mas a mais óbvia que tem, né? 100, né? De, aliás, 100. 10. Ok, better bar. Ah, não vai adiantar, né? Vou ter que enfiar o ponto aí de qualquer forma. Machine Gunner, Stick. Lockpick, Penetrator. Cara, acho que o Penetrator. With Firearms and Archery. 20% on anything with target armor reduction. Ah, eles deixaram, ó, ignora 10, 15 e 20. Antes era, acho que era 15, 20 e 25, né, se não me engano. Era uma diminuidinha. Não considerável, não. Uma diminuída. Mano, bicho. Cara, essa stun rod, essa stun baton aqui é uma beleza. Cafés horas aqui. Nossa, viu o gordão ali, você viu? Eu nem tinha visto o gordão. Ô, oh, gordão. Escalma os ânimos. Ele não vai morrer. Provavelmente. Esse gordão desgraça tem uma vida do caramba. Temos aqui o P... Olha só, temos o PC do Harry Potter. Harry Potter. Ali o PC do Harry Potter. Pra esse meninão. Ok, é pra isso. Pera aí, na verdade, eu tenho 5 lockpicks. Vamos tentar aqui no dedo mesmo? Tenho 5. Agora tenho 4. 3. Ó, que beleza. 3 lockpicks. Vamos ver, vamos ver. 2. E agora é o último. Opa, abriu, beleza. Ah, tenho 2 ainda. Nice. E decepção, né? Decepção me resume ali. Cara, eu não tinha entrado nessa loja aqui. Dá pra mexer aqui? Eu posso usar isso aqui?
Pô, melhor que a minha, né? Cold Resist? Cara, Cold Resist. Você. Pô. Ah, nossa, eu tava com as coisas. Nossa, nem. Nossa, é verdade, né? Eu nem notei. Tava com as roupas inicial até agora. Ah, isso aqui. Ah, eu achei que tava aquelas Military Fibers. É, ia ser meio roubalheira, né? Se as camisas idênticas. Nada. Ah, é a luz. É a luz daquela lâmpadazinha que tá piscando. Eu falei, cara, tô meio cego, tô enxergando os negócios flipando ali. Eita, preu. Nada, velho, eu vi um spider. Tá no ar. Oh, peraí, o que tem ali dentro? O que tem ali? Percyzinha, Percyzinha. Oh, mais lockpick. Ah, moleque. Beleza. Japão. Braço ali? É, um braço. Deixa eu ver este. Oh, uau. Ok. Nossa, ó, já estamos. É, tudo bem que isso aqui é uma Iron Spear, né? Mas é uma Iron Spear. Ok. Enough. Okay. Oh, mais uma shotgun. Labor Day. Ah, cara, eu não tenho. Putz, verdade, eu não tenho o. Aqueles. Os candies lá, né? Oh! Okay. Oh, hello! Minhas filhas, minhas queridas. Cabeça. Removendo a cabecinha aqui. Praticamente. É um coelhinho ali? Ah, não. Uma pedra. Eu não. Ah, verdade. É. O Lucky Looter, ele ajuda. É, mas tá level 1. Deixa quieto. Esperar. Ah, olha só, cara. Ó, tá aqui um item que você. É bem difícil de você ver. Jackal. Candle. Pumpkin Bread? Bread? Right, já peguei aquele. Opa, é o Medium. Steel. Chip. Parts. Vou fazer isso. Esse aqui dá pra fazer. É, eu consigo fazer agora. Ah, alright. Bom, vou ver se eu faço umas flechitas. Opa, isso aqui. Dá pra salpicar ali. Você. Bag, né? Nossa, tô com 12 de peso. Esse negócio aqui. Esse aqui também. Não, bebe. Deve ter feito isso antes, não. Os ossos também. Eco. Beleza, temos o quê? Total de. Deram coisas aqui, né? Right? Eu não. E sim, eu ainda não fui naquele. Light drop. Ah, preguiça, né, velho? Oxi. Ah, nice. Ah, tá, isso daí é. Isso é estranho, mas é bom. Estranhamente bom. Quebrar aqui. Aqui, porque isso aí dá bastante madeirolas. Isso daí acho que dá uma árvore. Uma ou duas, né? Árvores que eu não preciso. É, dependendo da árvore, uma. Dependendo da árvore, duas. Isso que eu fiz ali é. Preciso quebrar, né? Uma ou duas árvores. Olha só, poupando serviço. Maravilha. Nem estranha essas ruas aí, né? Trader Wrecked. Ainda quero saber como é pra fazer essa. Esse efeito, cara. É. Da fumacinha, né? Bem legal. What's your problem? Great, here you go. Don't spend it all in Bandoleira, eu acho que eu nem tenho bandoleira. Não tenho, vou pegar a bandoleira. Well, you proved me wrong. Now take your reward and get the hell out of here. Você tá cheio de quest aí, hein, meu querido? Cheio de quest horrorosa. Vou colocar a bandoleira. Só tá sem bandoleira. Só sem bandoleira. Vou jogar. Jogar não, né? Vender esse. Gold, pai, baizinho. Baizão. Que eu vou guardar, né? Porque veja bem, né? Parts é shotgun parts no fim. Don't let the door hit you on your way out.
Don't let the door hit you on your way out. Vê aqui. Ah, verdade. Ele não tem. Ele não tem. Ele não tem. O Bolstonho. Demorei pra pensar, hein, rapaz. A 47. Ah, é um ponto melhor que a minha. Putz, eu posso comprar o Crucible. Deixa eu ver aqui. Cara, vou botar um pontito aqui, hein. É bom, tá vendo ali, ó? Porque a gente consegue fazer Nail Gun. Crucible, Twisted Forge. Blá, blá, blá. Generator, Electric Fence and Blade Traps. Verdade, me lembrou que eu tenho que... Verdade. Vou fazer o seguinte, eu ia encerrar o episódio aqui, mas vamos fazer o seguinte. Juntos. Aí sim, eu limpei a minha motinho também. Tá? É, vamos juntos fazer um upgrade. Upgrade não, né? Assim aqui. Belezuras, belezuras. Ah, vai também. Vou deixar assim por enquanto. Pra lá. Deixa eu ver o negócio. Caramba, eu esqueci. Ah, é isso aqui, pode crer. É, vou pegar aqui. Thanks. É. Turbanks. Você pode deixar em cima, tá? Se você quiser deixar pintado. Não, olha só. Não sei se é a melhor ideia. Não, mas o interessante. Ah, claro. Sabe por que tá dando pra eu colocar aqui? Porque eu coloquei a entrada do bloco pra baixo, tá vendo? Por isso dá pra colocar ali, não é bloco mágico, não. Ah, bom, isso aqui vai estar sempre pra cima. É uma coisa mais interessante. Dormir lá num gerador, né? Putz, acho que eu usei a única engine que eu tinha pra, pra fazer esse semente mixer. Damn it. Ah, não, tem uma aqui, ó. Pode crer, lembro que eu tinha uma. Ah, e... preciso de gasolina aqui, né? Tornou. Oh, meu santo Deus. Guardei tudo. Ah, eu posso plantar isso. Passei na parede. Deixa eu ver. Kings. Ah, verdade. Guns. Não, não é nails, é nail. 20 Forged Steel. Caceta. Eu consigo fazer. Ah, ok. Ah, droga. Ah, verdade. Falta o Crossbone, é o gênio. Cara, acho que eu. Se eu comprar Crossbone. Ah, mas eu... peraí. Ah, cara, eu preciso, hein? Tem tempo ainda. Preciso mesmo daquilo. Acho que eu vou comprar Crucible, galera. Comprar Crucible. Ah, depois eu farmo uma graninha em off aí. Até porque eu quero terminar logo essas Tier 3. Na galinha. Ah, você não foi muito pequena, não. É ensopadão. É, como eu tirei um pouco da vida dela, né? Ela me deu menos carne ali. Whatever. Bom, ele tá vendendo o crossbow, né? Make it snappy, I gotta take a crap. Make it snappy, I gotta take a crap. Alright, now that we're done doing business. Ele falou basicamente, né? Termina logo isso aí, né? Tipo, vai rapidão aí que eu tenho que dar um. Soltar um barrocon. Fazer uma represa. O charuto está no beijo. Maravilha. Deixa eu ver aqui. Temos esse amigão aqui que vai encher o saco. É, não. E bracinho. Cabeça. Mais uma aí, que não tem mais cabeça. Removida a cabeça com sucesso. E sim, eu coloquei essas bordas aqui e tal, tá vendo? Esses. Essas rails aqui, essas railings aqui. Pra ficar. Jesus. Ah, o que eu posso fazer aqui, de repente, posso colocar uma hatch aqui, bem aqui na parede.
Só pra facilitar a entrada ali. Alright. Eu acho que eu vou precisar de um 60 pelo menos. E lá vai todo. Iron. Ah, é verdade, eu preciso deixar alguns aqui, né? Esses troços aqui. Qualquer... Aliás, dá pra dar upgrade nisso aqui? Pô, agora eu tô. Pera aí. Cara, aqui, calma. Ah, mas é de steelzinho. Ah, é. Deixa eu. Na verdade. Cadê aquela aqui? Não, não é isso. Ah, isso aqui eu vou ter que precisar. É, vou pegar aqui já. Parar aí pra. Vou pegar algumas dessas também. Vou precisar não usar na horda, né? Não vou usar a pá na horda. Vamos lá. Esse daqui. Eu tenho 10 carninhas aqui. Right? Deixa eu ver aqui. Tem 9 ali. Eu já tenho mais. Ah, tá aqui, ó. Esse aqui que eu. Caramba! Esse que tava comigo. Vou catar um. Preciso de uma suíte. Suíte. Forja de Iron. Eu vou fazer alguns. Deixa eu pegar um aqui. Ah, placeholder, né? É, aqui. Esse. E electric thingies aqui, ó. Três feijão e quatro feijão no prato, só pra rima. Aqui, right. Agora eu venho aqui. East Arrow é. Ah, scrap polymers. Forte que eu tenho um monte de scrap polymers. Aqui, arrow. Você. E você também, né? Olha só, tá vendo? Isso me. Isso me indica. Oh! Ok! Tá. Isso me indica que eles meio que conseguem passar aqui. Deixa ele desbugar, né? Se ele. Tá, essa aqui já me pegou no troll. Essa aqui me pegou no troll. Ah, eles passam? Caramba, agora lascou de uma vez o boneco, hein? Ah, mas sabe o que eu vou fazer? Vou fazer agora com vocês aqui. Eu deixei um espacinho aberto aqui, tá vendo aqui, ó? Que eu quero fazer o seguinte. É, melhor eu colocar pra baixo, assim, ó. Esse troço. Então. Assim, ó. E sim, ali vai ficar um pouquinho chato lovers, né, pra chegar do outro. Ah, na verdade não vai ficar tão chatão, não. Beleza, vou fazer sim. Ah, quando tá desse jeito assim, né, tá vermelho, significa que se eu colocar esse bloco ele vai cair. Ah, deixa eu guardar este. Aqui eu tenho essa uma a mais aqui, é, caso, né, precise. Você pra lá. Você vem na mão, você... Na mão também, vou pegar essas flechas logo. Cadê o... Ah, tá aqui, pode crer. Aqui, né? Eu vou pendurar esse troço. Pra ele aqui. Acho que eu vou colocar ele aqui, ó. Right? Eu tenho uma engine aqui, depois eu preciso... Ah, deixa eu... Esqueci de... Pisar aqui. Ah, eu tenho que colocar isso também. Cadê o... Aqui. Um pouquinho, né, mas... Já vai dar pra voltar 100% aqui. 100% não, né? 99%. Zinha. Este daqui, a gente. E o central. É, se eu puxar. Na verdade, eu tava querendo puxar daqui. Ia colocar. É, dá pra fazer isso. É, mas vai ficar varalzinho. Ah, na verdade. Ah, posso tirar. Ah, vou fazer o Ant Claim Block. 20 segundinhos aí, tá tranquilo. Tá de boa. O que eu vou querer fazer aqui? Eu tava pensando em fazer aqui alguma coisa específica. Tipo um negócio pra guardar comida, né? Whatever. Mas aí eu tive uma ideia genial no meu, com o meu cabeção aqui. E eu estou pensando em fazer aqui a casa da eletricidade, né? Tipo,
a box, né? Tipo, isso aqui. Nem sei porque que eu coloquei isso aqui. Beleza, não desmontou nada, então tá nice. Eu tava pensando em fazer aqui, tipo, a coisa da energia, né? Tipo, negócio central. Tá, eles passando por baixo aqui, controlou 100%. Eu tinha feito um teste, inclusive, ali, ó. Tinha feito um teste ali, tá vendo? E eles não tinham passado por baixo. Ah, eu tô ferrado. Beleza. Aqui é o bloco reto pra cima, né? Tá bom, vou fazer o seguinte. Aqui vai ser das armadilhas. Hein? Vou pegar esse bloco. Ele vai me deixar colocar aqui, com certeza. Ah, deixa eu ver como é que tá a distância. Oh, desliguei aqui, não entendi. Active. Tá ativo. Ah, tá. Hide bounce, tá. E... tá, agora deve estar aparecendo. Ah, tá ali, ó. Alright, tá bom. Por que eu fiz isso? Eu quero tirar esse aqui. E aí eu vou colocar este amigão. Ah, verdade, outra coisa. Aqui. Stage Trapper Song. Ah, já vou. Não sei se eu vou usar agora, mas para a próxima, com certeza. Projeto de Iron. E. Blade. Stage Trap. A mecânica, putz, eu não tenho elétrica, hein? Ah, tem sim, putz, tenho certinho. Aqui. Putz, eu não tenho oil. Aff. Ah, eu não trouxe. Ah, velho, eu não trouxe oil de casa, mano. Peraí, deixa eu. Vem comigo, que eu sei que vocês gostam do 7 Days. Vem comigo, vem contigo. Vê se a gente acha um carrito. Ah, tem um carrito. Os carritos. Aqui. É da merda aqui, né, mano? Não, não. Estão aqui dentro. Ouvi seu barulho, meu chapa. Mais um crawlerzinho. Quebra aí, meu chapa. Não, era pra você escalar o negócio, meu chapa. Ele vai morrer sozinho, eu acho. Tô no bracinho. E agora pegou uma na cara. Woodpile. Pias são. Que chama? Milhos, né? E nenhum oil. Uau, uau, ok, nada, zero. Zero redondo de oil. É, aí me. A vida. Opa, ali dropou um. Vai. Só quantos? Porra, quatro oil. Aí, fé da mãe. Nossa, tomou um crítico. Meu boneco assustou ali. Assustou tanto que levou um crit. Ele meteu logo um crit na cabeça do cara. Beleza, alguém aqui dentro? Nice. É, eu tenho que tomar. Tenho que tomar esse troço aqui. Na verdade, devia ter tomado isso aqui antes da horda, mas beleza. Até meu chapa. Oh, bom que aqui tá cheio dessas cadeirolas aí. Bolitas. Cara, nossa, tá difícil de dropar aqui, oil. Ah, só porque eu falei dropou dois agora. Ok. Ah, nossa, achei que por alguma razão achei que fosse um. Cara, que beleza, adoro essas cadeirinhas aqui, velho. Nossa. Dá um ironzinho lascadinho esses negócios. Tá, são 11, né? Sim. Só, pô, falta mais 3 só, já zera ali. Cara, tem carro pra todo lado aqui. Ah, aliás. Tem bastante carro nas POIs, né? Tá bem difícil de você encontrar um carrinho assim até. Pelo menos aqui nessa geração que eu tive, né? Tá difícil de encontrar um carrinho uns carrinhos largados aqui. Na rua, tá? Não tô falando dentro de POI, né? POI tem. Na rua mesmo. Beleza? Aqui. Esse negócio aqui é interessante, né? O Brass Car Radiators. O que, que é ali? Pera aí. Charger. Até onde eu acho que me lembre, o Supercharger ele acelera, ele dá mais velocidade máxima pro seu carro ou moto, whatever. Deixa eu ver aqui. Cara, isso aqui é. Robotic Head.
Sniper Rifles. Tough Blue. Cara, tem que dropar aqui, velho. Precisa do quê? De dois? Dois negocinhos. Ah, temos um Search Working. Ah, olha, um Working Stiff Tool. Ah. Pô, Lockpick, velho. Só porque eu fiz, né? Duas Lockpicks, agora tá dropando duas Lockpicks padrão. Parece que a estamina, quando tá usando a ferramenta, ela sobe, normal, tá vendo? Ela não para mais que nem ela parava antes. Quando você ataca, é uma coisa, né? Agora aqui não, deixa eu ver. Ah, peguei uma engine. Que beleza, peguei uma engine, cara. Nice. Pô, falta mais um, não, mais um. Ou um. Oil. Aê! Pô! Mas eu vou terminar esse carro agora aqui porque já estou com isso na cabeça. Assim, deixa eu. Os itens aqui, né? Primeiro que eu vou usar vai ser a pistol over. Não, isso aqui eu vou usar agora, meu chapéu. Normal. É, não era. Dado um normal, né? Mas... enquanto ele carrega ali a energia. Estamina, né? Ok. É, se você dá com um golpe normal, até dá pra... não, não dá pra você manter 100%, mas dá pra você manter um pouquinho da regeneração, né? De estamina ali. O meu boneco tá... Ah, e é claro, dividiu o negócio ali e ficou mais ainda mais lerdo, né, ô cabeçudo. Opa, opa. Agora está menos lento. Maravilha. Aí eu vou esperar fazer essa Blade Trappersons aí, né. E eu vou colocar ela... É claro, deixa eu terminar de fazer o sistema. É... olha só. O Land Claim Block ali, né, ação. Claim blockzinho. Cara, a janelinha ficou bonita, né? Nossa, achei que fosse um urso ali. Aí, opa, consegui. Tá, vamos lá. Blade Traps. Blade Traps. Ah, vai pra lá. Tudo que não for agregar aqui. Que mais? Eu vou isso. E eu... acho que eu vou levar isso. Do Iron. Oh, verdade, acabou. Falando em Iron, aqui parou. Ah, putz, cara, que jumento. Eu precisava deixar fazendo aqui mais logs, né? Os quatro. Okay. Vou deixar ele fazer alguma. Até eu colocar a madeira ali, já vai ter terminado. Chato toda já. Aí, mais dois segundos. Excelente, excelente. Vou deixar um pouquinho também. Maras, maravelas. Bom, posso meter também depois a Nail Gun, né? Mas eu não tenho ainda os materiais, eu acho, né? Tenho os materiais ainda. Bom, beleza. Vamos lá, eu preciso disso. Eu vou salpicar este negócio. Eu acho que eu vou... é, vai ficar varalzão, né? É, na verdade eu vou colocar... não, ali não, vou colocar... aqui. Ah, na verdade... é, uma dúvida. Se eu tirar isso aqui, a gasolina vem. Ah, a gasolina vem junto. Mas sabe o que eu vou fazer? Eu vou deixar esse troço aqui dentro. É no quadradinho, que tal? Não, né? Melhor. As duas engines. Total, completo, 100%. Belezinha. Aí o que eu vou fazer? Tem essa switch aí. Eu vou... oh, meu querido. Vou pegar você. Ah, olha só que legal, cara. Primeira vez que eu tô metendo. Ah, dá pra usar aqui. Ah, cortei a conexão ali. Right. Tá, você não... ah, eu devia ter feito isso aqui. Você... você vem. Você... aqui. Nice. E aí a gente pode fazer uma simple... ih, não tem mais? Basic. Ah, era. Ah, era, não, tá certo, era isso aqui. Forged Iron e Electrical Components. Deixa eu ver aqui. Oh.
components e... Que é e tema, beleza? Não. E, ah, 4. E o base... Jesus Christ, o cara que tá faltando... Ah, electrical parts são 4. Caralho. São 2 e 5, tá. E aí eu vou fazer essa basic light bulb. Vou salpicar ela aí. Bom, esse troço aqui já deve estar funcionando, certo? Power 1. Ligou. É, tá funcionando. É, eu coloquei... Coloquei torto isso aqui, hein? Rapaz. Ah, era pra... Ah, eu coloquei torto. Na verdade, eu coloquei o torto outro ali, né? Esse aqui que eu coloquei. Up, peraí. Coloquei torto esse aqui. É pra entrar aqui, né? Esse aqui deve... Eu quero deixar ele aqui. Tá vendo? Que ele fique bem na linha ali, para os bichos não se rastejarem. Para aqui. Aqui. Beleza. 5 de energia ali. Boletas. Vou pegar a simple light. Vou salpicar uma bem. Faz. Whatever. E aí, essa daqui. Eu vou pegar aquela outra switch. Que eu. Tá aqui. Minha mão. Ah, uma engine. Uma engine não. Agora que eu anotei. A bateria. E aqui eu vou. Você. Você vai estar tá puxando varalzão e depois eu melhoro. Right? Aqui. Posso pagar a minha lanterna agora da cabeçola. E tá. Bola tá nice. Deixa aqui, abrir. E eu posso, eu tenho tempo na verdade para colocar Blade Trap, cara, é só conectar ali e acabou. Mesma afiação aqui da coisa. Mas... É, vou ter que pensar um pouco mais. Pensei nesta parte. Pera aí, a Blade Trap tá mais estranha. Eu tenho que colocar um vice, né, velho? É, tá mó estranho aqui. Ah, verdade. Pô, eu tinha que ter feito 3, né? Pode crer. Fiz um lugar completamente... Ah, mas é só aqui. Aqui não tô entendendo. Ah, aqui tá funcionando. Ah, é porque eu devia estar na frente, né? É, eu devia estar na frente. É... Melhor coisa não. Ah, beleza. É, eu posso deixar esse negócio aqui na entrada, né? Se tivesse feito 3 ali, eu conseguia deixar ele na frente. É bom, a gente não sabe, a gente usa este conhecimento que nós já sabemos, né? Que eu esqueci. Próximo, pra próxima base, né? Vai ter Wasteland ainda, né? Mas eu não vou ficar sem a Blade. Beleza então, galera. Finalmente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, então. Não esqueça de deixar um like, comentar, compartilhar, se inscrever no canal caso não for um inscrito. O vídeo que vem então, como já sabemos e já estamos vendo. Será a nossa horda, hordita, tá? Então é isso aí. Galera, não esqueça de deixar o like pra dar aquela ajuda. Se quiser aquela ajuda financeira, dá pra fazer comprar mais jogos aí e tudo mais. Agradeço pra caramba. E é isso aí. Falou, valeu. Até o próximo vídeo, que é a hora. E... Fui, meus galera. Tchau.